Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Kainan, eu represento a Team Comics. Hoje eu tô aqui para falar com vocês sobre Dark mais uma vez. Mas antes de qualquer coisa, se inscreva no nosso canal, deixa aquele like poderoso que ajuda a gente, você tá ligado que é nóis. Nesse momento muito importante, que é crucial pro canal se manter firme e forte, eu preciso da ajuda de vocês. Então, quanto mais vocês curtirem, mais vocês comentarem, mais vocês compartilharem nosso vídeo, o YouTube entende que é um conteúdo relevante. Então ele vai sugestionar para outras pessoas e vai sugestionar até para você, caso você não tenha ativado as notificações, tá certo? A gente conta com a ajuda de vocês para superar esse momento difícil, certo? Ô editor, toca pra nós! Então galera, eu resolvi falar sobre esse personagem porque ele demonstrou ser muito importante nessa trama de Dark, e eu acho que, apesar dele ter aparecido um tanto quanto bastante, eu acho que ele não foi tão bem explorado quanto ele poderia ser. Ele poderia ter um arco só dele dentro da série, mas a gente entende que a série é curta, tinha 8 episódios, muita informação, então tá tudo tranquilo. Mas antes de qualquer coisa, eu tenho que falar para vocês quem é ele. Bom, partindo do pressuposto que ele é filho do Jonas e da Marta, de Adão e Eva, ele é um filho de Adão e Eva e tem uma marca, então a gente presume que ele é o Caim, que ele é a representação do Caim. Na Bíblia está que Deus marcou Caim para todo mundo saber quem ele era. Então, a gente vai nesse vídeo chamar ele de Caim. O Caim foi responsável basicamente por 90% das coisas que aconteceram em Dark, para manter o loop infinito. Ele está sempre a mando da Marta, ele está do lado da sua mãe. Aí você vê a relevância dele na trama, desde da época do Thanhouse, do velho Thanhouse, que fundou os Cinco Mundos, até lá no futuro, ele influenciou basicamente em todas as coisas. Ele moveu as peças no tabuleiro de xadrez para manter o loop infinito e assim manter essa cadeia de causa e efeito. Bom, no trailer da terceira temporada, foi mostrado um pedacinho assim da árvore genealógica. Então a gente deduziu ali que nesse símbolo do infinito que estava ligado a Agnes, ele seria o marido dela. E realmente, em algumas coisas que depois a gente pensar na temporada, a gente chegou à conclusão que o Caim, ele é o marido da Agnes e o pai do Tronte. Bom, no quarto episódio da terceira temporada, o Caim, ele meio que aborda o Tronte, tá ligado? Tem uma coisa muito importante que ele falou pro Tronte. Que quando o Tronte pergunta quem é você, qual o seu nome, aí ele fala assim: eu não tenho um nome, nunca me deram um nome, mas fui eu que escolhi o seu nome há muito tempo atrás. E ali a gente já tem a certeza que ele era o pai do Tronte. Isso ficou totalmente implícito, só não estava escrito com todas as letras, né? Nesse mesmo episódio, um pouquinho mais pra frente, na igreja, a Doris vai procurar o Noah, né, o Hanno Tauber, e ela acha o Caim dentro da igreja. E ela começa a dialogar com ele e ela pergunta assim: você é um padre? Você era padre? É um padre? Ele vira e fala: sim, eu era um padre há muito tempo atrás, né? Mas isso já faz muito tempo. Isso vai de encontro com o que a Agnes tinha falado anteriormente, que o marido dela era alguém religioso, mas que esse homem não era um homem bom e que ele tinha perdido a fé. Ora, então aí ficou provado que o Caim era um padre, era um homem religioso, mas obviamente a gente percebe que ele não é um homem bom. E que ele perdeu a fé, obviamente. E nesse mesmo momento do episódio, o Caim fala para Doris que nem toda relação é feita de afeto. Então a gente percebe, ou pelo menos pode imaginar, teorizar, que a relação dele com a Agnes não foi feita baseada no afeto. Foi mais uma relação assim. Eles foram peças no tabuleiro, levadas, movidas para gerar a criança, para gerar o Tronte. E mano, você nunca parou pra se perguntar por que que o sobrenome da Agnes é Nielsen e o sobrenome do Noah é Tauber? Bom, a única coisa que dá pra gente imaginar, né? Inclusive eu vi essa teoria no Twitter do Mundinho Dark, vou deixar o Twitter dele aqui na descrição, que faz muito sentido. Se o Caim, ele é filho da Marta, e obviamente ele está do lado da Marta porque ele está trabalhando o pessoal da luz, a Agnes teve a relação com ele, pode ter casado, pode ter só sido uma relação para gerar uma criança. O Caim não tem nome, não tem sobrenome, então a Agnes pegou o nome da Marta, Nielsen, e ficou com o sobrenome para ela. Daí surgiu a família Nielsen. No quarto episódio da segunda temporada, o Noah mais jovem pergunta pro Noah mais adulto, quem escreveu esse caderninho da Triquetra. Ele tava perguntando a profecia e o Noah adulto vira e fala:
quem quer que tenha escrito, ele vê o passado e o futuro já. Então você percebe que o Caim, ele é o único personagem que ele trabalha ao mesmo tempo, passado, presente e futuro. Seus três personagens estão juntos. Então a gente deduz já que era ele. E foi mostrado pra gente que ele que estava escrevendo o caderno da Triquetra. Voltando ao detalhe que eu falei, que o Caim trabalha pra Luz, ele trabalha pra Marta, pra mãe dele, pra Eva, que eu também já citei que ele é responsável por um monte de coisa que aconteceu pra manter o loop. Uma das coisas que ele fez e me chamou a atenção foi, ele viajou, né, pros anos de 1800, para aqueles meados, ele pegou o velho Tannhaus e assassinou o cara, mas antes ele citou um verso, né, uma frase do Freud, a mesma frase que está na carta do Clausen. Então eu deduzo aí que foi ele que mandou a carta pro Clausen. Para quê? Para fazer o Clausen ir para Winden. A gente sabia que ele indo para Winden, ele ia investigar o caso para tentar achar alguma resposta por mão dele. E em tese, indiretamente, o Clausen é o culpado do Apocalipse, porque foi ele que foi até a usina, abriu os barris, enfim. Dá pra gente reforçar essa relação com o oitavo episódio da última temporada, quando a Marta descobre que o filho dela é o laço entre os dois mundos, que o filho dela é quem dá vida para os dois mundos, que é o responsável por manter esse loop temporal. Então, em tese, a maioria das coisas tem que acontecer pro Caim dar um empurrão para as coisas acontecerem. Então, em tese, basicamente, ele vai ser o culpado de tudo acontecer de novo, de novo, de novo. Ele é uma das pessoas que mais manipulou as coisas para as coisas continuarem acontecendo. A última coisa que eu queria chamar a atenção para vocês foram só dois detalhes que eu reparei que me pareceram assim, referências à maçã do Jardim do Éden. Que logo na introdução a gente vê que tem alguém segurando a maçã. E eu queria saber quem era essa pessoa. No primeiro episódio, quando o Caim entra na casa do Bernd Doppler para pegar a chave mestra, a versão infantil dele pega a maçã e fica mexendo na maçã. E ele olha assim com um certo desprezo, para não dizer raiva, tal da maçã, e coloca a maçã no mesmo lugar. Como se ele soubesse que era errado mexer com maçã, tá ligado? Enfim, pode ser loucura da minha cabeça, mas eu acho que isso foi uma referência assim. Então é isso, galera. Espero que esse vídeo tenha ajudado você a compreender melhor sobre quem é esse personagem, o porquê dele não ter um nome, o porquê dele ser associado ao infinito, o porquê que a Agnes tem o sobrenome Nielsen, já que o Jonas é de outro mundo, a mãe dele é de outro mundo, então em tese o Caim ficaria com o nome da mãe, mas como ele não tem o nome passou para sua esposa, que é a Agnes, certo? E outras coisas que ele ajudou a acontecer no mundo para manter o loop temporal, eu acho que foi ele que mandou a carta pro Clausen. Se você acha que eu falei faz sentido, comenta aqui, me diz o que você achou. Agora, se você discorda, me dá seu ponto de vista, vamos discutir, vamos teorizar, tá certo? Diz aí nos comentários o que mais que você quer que eu fale sobre Dark. Agora eu quero falar no próximo vídeo sobre a árvore genealógica de um jeito completo, porque eu já tinha gravado, não consegui postar por conta do acontecido, mas a gente tá aí, firme e forte, seguindo a vida, tá certo? Muito obrigado pra quem ficou até aqui, se inscreva no nosso canal, deixa aquele like poderoso, curta a gente no Face, siga nossa página no Insta, no Twitter, tá certo? E vou deixar um parabéns aqui pra rapaziada da página reserva, que conseguiu fazer a página reserva chegar aos 10 mil seguidores. Obrigado a vocês que mantêm esse trabalho aí. E para você que segue o nosso trabalho, fica o meu agradecimento. A gente está firme e forte ainda por causa de vocês. É por vocês que a gente continua. É por vocês que a gente faz. Então, por vocês, a gente vai continuar. Fiquem na paz de Caim. Obrigado.